Há mais de 35 anos, a Marcenaria Lobato vem unindo beleza, criatividade e tecnologia para deixar a sua casa ou qualquer ambiente muito mais funcional e bonito. São portas de alumínio de correr, armários inovadores para o seu banheiro, quarto, cozinha, home theaters, bancadas para computador, painéis, cristaleiras e muito mais. E tudo com muita qualidade e resistência. São móveis planejados exclusivos e aqui você tem 5 anos de garantia. Agora, a forma de pagamento? O preço à vista em 4 vezes ou em até 30 vezes pelo Construcard ou financeira. Agora, uma dica, venha negociar aqui na loja. Marcenaria Lobato fica aqui no Buritis, Avenida Mário Werneck, 2455, telefone 3377-3154.